Estamos em um mundo corrompido pela ambição e o poder. As bijus estão espalhadas e todos estão atrás delas. Uma grande guerra irá se iniciar e somente os mais fortes sobreviverão. Absolutamente todas as aldeias estão envolvidas. Mas a pergunta é: quem irá sobreviver? Finalmente, estamos no momento de nossa guerra. Oh. A guerra... Cala a boca, Alex, aí que eu estou falando. A guerra de Akatsuki versus os Kages. E assim vai ser, galera. Porque, mano, vocês estão preparados pra essa guerra? Porque, velho, eu não tô. Eu não tô porque... Eu não sei, eu tô querendo usar poder tá assim. Tá com medo? Né? Vai, galera, a gente treinou, hein? Sentido? Medo? Você acha que eu vou ter medo com os poderes que eu tenho, Johnny? Eu não vou ter medo, Johnny. Eu não tenho medo. Ô, olha que eu consegui. Que espada que é essa daí? É a espada do Hidanko. Do Hidanko, aquele que faz o círculo assim, ó. Tá, vamos lá. Expliquem, primeiramente expliquem. Vamos lá. Quais poderes vocês têm, assim, que pode ajudar muito no desenvolver dessa batalha, entendeu? Porque, tipo assim, cada um aqui tem um poder diferenciado, entendeu? Ou você, eu já sei que saia. Você tem um Tenseigan. É, tá usando saia. Seu poder é o quê? Usa saia? Não. Ah, é o poder do Tenseigan, não é? O que vai dar um diferencial do meu, vai ser o Karma do Boruto, porque ele dá muita coisa boa pra mim. Tipo? Da speed, força, da haste, da... Ah, dá tanta coisa, tanto efeito. Tá, ó. O que eu tava pensando? Presta atenção, o que eu tava pensando, galera. Como nós temos dois Ryugas e dois Uchihas na Akatsuki, eu poderia separar o time Ryuga e o time Akatsuki. O time Akatsuki. Adorei, o time, o time Uchiha, entendeu? Porque o que acontece, mano? Se a gente pegar e fazer esse esquema, meio que a gente vai ter um time que vai ter bons poderes e outro time que vai ser pra ataques diretos, tá ligado? Uhum. Oko, você sabe que qualquer pessoa que tentar vir junto com matar eu e o Gabriel vai perder, né? Porque a Nath tira muito chakra. Muito mesmo. Muito roubado, velho. Vai ser muito. Não vai ter. Pô, não vai ter ninguém, vai cantar nós dois. O Johnny, ele tem um genjutsu muito bom. Ah, é verdade, olha o jutsu dele. Peraí que eu tenho um jutsu estilo lava. Eita, peste, não é isso não, desativa. Johnny, não vai usar jutsu aqui que você vai gastar até a cara toda. Não é, calma aí. Eu queria ver que tem um, Cole, que a gente consegue prender os caras. Calma aí, deixa eu ver. Aí é bom. Cole, eu tenho um que faz... Não! O que você tá fazendo? Ei, Cole, eu tenho um jutsu que faz uma teorinha em volta do inimigo. É... Chega, eu te mostro. Tá, você tem um que faz o quê, Alexei? Isso. Calma, não é esse. Ah, um cubo de gelo. Mano, isso é genial, Alexei. Se você usa um desse, eu uso o Tengai Shisei, é sucesso. Ah, eu tô morrendo! Cala a boca, Johnny, não, nem morre assim. Galera, deixa eu falar pra vocês. A grande maioria da galera aqui do servidor upou praticamente as coisas no nível máximo, entendeu? Então eu tô com o meu nível máximo de vida. Também estou com uma força absurdamente absurda, entendeu? Eu acho, mano, que, tipo, com o Sharingan... Eu fico com uns 2.500 de dano, mais de 2.500. Então o negócio tá louco. E vocês? Ah, eu tô preso. Alguém me ajuda, eu tô bugado. Eu fico com 2.440. Você, o... Perdão, Johnny. Eu entendi tudo, parabéns. O Johnny teve que explodir tudo pra conseguir sair dali. É mesmo aí, ó, tá vendo? Nossa, Alexei, é fim, não é muito eficiente, porque, mano, tipo, é só explodir que você sai. Ah, mas nem então. Todo mundo tem isso explodir, né, Cole? Tá, eu quero entender o Gabriel. O Gabriel... Pra trás, tá, Cole? O Gabriel caiu. O Gabriel tá muito coisado. Tá. É emoção. Enquanto o Gabriel caiu, eu não sei o que tá acontecendo, acho que é o PC dele. Ai, que tá faltando junto.
pra mim, velho. Então, Johnny, você deveria ter preparado isso, ó. Galera, eu vou explicar pra vocês um pouco das regras dessa nossa guerra, mano. Basicamente, se todo mundo levasse, tipo, packs e packs de bolinhos, a batalha não ia acabar nunca, né? Porque se vocês foram parar pra pensar, se você comer um bolinho, você regenera completamente. Então, se você tivesse muito bolinho, você nunca ia morrer. Então, a gente estabeleceu meio que uma quantidade, assim, padrão pra todo mundo, de 15 bolinhos. E 4 packs de lamen, né? Que lamen ajuda a recuperar o chakra, sendo que chakra é uma coisa extremamente importante. Né? Exato. O outro vai ter que ser bolinho mesmo, entendeu? O outro vai ter que ser bolinho. Mas então, se o seu chakra foi embora, ferrou. O problema é brigar contra a Ryuga, né? Nós tínhamos outro Ryuga lá no outro time, mas agora não temos mais. Então, não é mais um problema. O que acontece? Temos que tomar cuidado com o Noah, tá, galera? Vocês estão me ouvindo? Por quê, Cole? Ele tem os seis caminhos, tem? Ele tem os seis caminhos. Então, tipo, ele tá quase do meu nível de poder. Acontece que eu tenho uns poderes melhor do que o dele, né? Cole, cadê seus Google Damas? Então não vai ser um problema. Ah, né? Está aparecendo aqui. Acho que pra você bugou, então, que não tá aparecendo. Pra mim não tá aparecendo também, não. É, tá bugado, tá bugado. Eu sei que, tipo assim, eu fiquei sabendo. Gabriel tem Tenseigan, certo? O que que o Tenseigan tem de bom, Gabriel? Não sei. Eu não sei se tem ainda. A roupa. É brilhante. Olha, você... pra quem já assistiu Naruto The Last, sabe qual é o poder do Tenseigan. Vai estar ligado, exatamente. Eu sei que o Alexei tem o Jougan. O Jougan dá um monte de coisa pra você, né, Alexei? Uhum, o Jougan. Tirando o karma que ele tem, karma, né? Karma, não esquece que é o karma. E o Johnny, ele tem simplesmente o melhor Sharingan que tem aqui, que é o Sharingan Supremo. Deixa eu ver isso aí, que eu não vi até agora. Olha aqui no zóio do pai, ó. Olha o tamanho do zóio. Ele pegou uma Beyblade e colocou no olho. Qual é o nome? Exatamente. Ah, porque não aparece, sabe por quê? Porque ele não colocou um negócio, vai. Ah, tinha que trocar um negócio de textura e tal. Tá parecendo um psicopata, velho. Olha a cara dele. É, cala a boca, por isso que eu tô usando a máscara do Toby, né? Mas tá, prestem atenção, galera. Como vai ser a nossa estratégia, mano? Eu tava aqui pensando, e vocês concordam comigo que, tipo, o Tira com o Tira e Ryuga com Ryuga? Vai ser OP demais. Vai ser OP. Plenamente. Como, porque pensa assim, ó, se fosse Ryuga e o Tira, demoraria mais pra matar. Agora da mesma, do mesmo... Eu esqueci o nome. Dojutsu mesmo... é muito mais OP, mano. Não, do mesmo clã, burro. Que Dojutsu. Mas não é... Ah, vocês também... Ah, Dojutsu também, Dojutsu. Dojutsu também serve. Então tá, ó. Vamos lá, então. Eu vou com o Johnny. E Alexei vai com o Gabriel. Vai ser mais ou menos assim que vai acontecer a parada, tá? Vocês se organizam entre vocês dois, só que eu preciso que vocês fiquem numa distância razoavelmente longe da nossa. Porque não vai ter como eu avisar quando eu soltar um Tengai Shisei, por exemplo. Ou quando eu soltar o Shura Blast, entendeu? Poxa, que são poderes completamente destrutivos. É só o Johnny não ficar na minha frente. Eu tô então, com medo dele colocar e eu ficar preso com os inimigos lá. Eu vou morrer na hora. Pior que é verdade, que vai ser sentido se você usar o pra ser então. Muito sincero, eu acho muito difícil alguém tentar me atacar, porque eles vão ficar com medo, né? Eu também acho, depois vai destruir as vidas de todo mundo. Aí a gente precisa ficar atento. Eles vão focar em mim primeiro, depois vão no Cole. Porque pelo que eu fiquei sabendo, né, disseram que ia vir três em cima de mim, né? Mas o Cole, sabe o que eu acho? Que eles não vão querer vir em mim no Gabriel. Eles vão ficar com medo. Então, essa é a deixa pra vocês atacarem ele pelas costas, entendeu? Então vocês ficam atentos, se por acaso eles forem atrás de mim ou do Johnny, vocês já ficam ali, porque vocês são bons na porrada, então vocês chegam lá dando porrada. Tem aquela parada também que eu posso prender eles, mano, só que pra prender eles vai ser uma coisa um pouco complicada. Quando eu prendo, quem tiver perto vai junto também, ou seja, se você estiver perto, acaba sugando. Eu tenho aquele negócio de velocidade que eu corro super rápido, ó. Então tá. Eu também tenho isso aí. Eu também tenho. Então vai ser o seguinte: quando eu falar Johnny, se afasta e tal, aí você vai se afastar. Se você ver que eles estão presos, galera, aí vocês vêm. Aí vocês podem vir e começar a combar. Uma dúvida. Quando você solta esse poder e o pessoal já tá preso, se eu chegar perto, eu fico preso também? Não. Você só fica preso se na hora que eu tiver soltado o poder, na hora que eu soltar, a pessoa estiver perto, entendeu? É essa vantagem. A gente vai ter essa vantagem porque eu solto o poder combinando com vocês. Não esqueçam de usar substituição caso vocês estejam em problemas aí. Uma coisa que é muito importante pra mim, pro Gabriel e pro Johnny, é o Rasengan. Ele dá muito dano. Vê aqui, Gabriel, fica parado. Não tem essa não, vai gastar item, vai gastar não, item. Vai gastar vida. Acho que não funciona. A gente fez um sistema aqui pra não dar dano nos inimigos, porque imagina só eu pegar e começar a bater nos meninos, exatamente. Então, ó, o local que a gente marcou, o lugar que a gente falou que a gente vai pra ter essa guerra é aqui, galera, onde eu tô mostrando pra vocês no mapa. Mostra aí o de vocês também, pra galera ver onde é que é. Ali, meu povo. Ali vai ser o lugar da batalha. Lembrando, regras importantes. Não pode sair pra fora de onde tem neve, tá? Então, quem fugir,
tá desclassificado. Já perdeu, já deleta, entendeu? Isso, então, eu não sabia não, hein? Já regou pra guerra. Então. A neve é o limite, não pode sair da neve. Porque, tipo, se você fugir da guerra, a gente ganha a guerra. É assim, é simples, entendeu? Ô, Cole, sabe qual que é o negócio? De verdade? Cole, cai entre nós, né, Cole? É a Katsuki, né, Cole? É a Katsuki, Cole. Quer falar mais alguma coisa? Não precisa falar mais nada, é só falar Katsuki que todo mundo já sabe. Vamos lá, galera, então, todo mundo comentando aí, hashtag Akatsuki. Akatsuki, que nós vamos ganhar, tá bom? Vamos lá, meu povo. Não, poderia comentar uma coisa melhor, não. É Akatsuki, galera. Oi, poderia comentar o quê? Uma coisa melhor. Tipo? Mas não no nosso canal, no canal dos perdedores, que a gente já sabe quem é, né? Akatsuki é o melhor, a melhor. Oh, então, Akatsuki está chegando também, é muito bom. Tá, então tá ali marcado, vamos indo lá já. Cadê vocês? Vocês não estão indo, não? Eu tô atrás de você, cara. Os outros dois burros ficou pra trás, você tá vendo? Eu falei que você é aqui, ó. Vem, Gabriel, então, vambora pra cá aqui, ó. Vamos indo, Johnny. Deixa eles pra trás. Quantos metros tá, Cole? Ai, eu tô 1280. Eu tô a 1350. Peraí que eu vou usar um hackzinho aqui pra gente chegar muito rápido. 1900. Tchau, Cole! Ah, o Johnny tem mais velocidade que eu, que ódio, mano. Então tá, vamos, ó. Gabriel. Assim que chegar lá, a gente vai separar as calças, tá bom? Pra não ficar muita bagunça, mano. Tipo, o Alexei fica em calco Gabriel e eu fico em calco Johnny. Daí a gente começa a se organizar melhor, fechou? Tá, mas, Cole, importante, se precisar de ajuda, chat, não esquece. Tá. É verdade. Porque eles podem juntar todo mundo só em vocês. Deixa isso comigo, porque eu tenho uma coordenação motora muito boa. Horrível, ele é muito velho, entrada. Ah, oh, eu vou usar o Tenga XC na caralho de vocês depois. Mano, que ódio de vocês ficar falando mal da minha coordenação motora. Eu já cheguei, eu acho. Tchau, Cole. Ah, os caras têm jutsu de vento, mano. Eles são mais rápidos que eu. Que ódio. Falta, tipo, 300 metros pra mim. Alex, eu vou puxar você, peraí. Vai nada, se tu quiser me pegar, boa sorte. Poxa, Alexandre, tô aqui do seu lado. Eu só não vou usar só pra não gastar meu chakra. Cadê o Gabriel? Cadê você, Gabriel? Cheguei, pessoal. Tô chegando, gente. Eu tô vendo. Já estou vendo os inimigos. Ele tá aí? Calma, Johnny. Tá tudo em cima da montanha. Eu tô no comecinho da montanha aqui. Eles não estão me vendo, relaxa. Ô, louco, mas já estão aí? Já tá, pera aí. Já estão aqui. Vamos lá. Fica atento aí, hein, Johnny. Cuidado pra ele não atacar você aí. Ah, eu tô vendo ali, Alexei, eu te vi. Passou ali correndo que nem aperte. Ah, tô te vendo. Ah, eu esqueci de ativar o negócio da velocidade. Nossa, eu tô moscando. Eu falei, Johnny, ali, ó. Então tá, calma aí, tô chegando. Então, tudo ali em cima, vem cá, Johnny. Calma aí que eu tô chegando. Ó, tô vendo. Galera, a guerra vai começar em breve. Chegamos. Nossa, eu tô ansioso, não sei porquê. Eu também, mano. A outra suona, velho. Então. Mas é vista, meu irmão. Ó, o Gabriel vindo ali atrás, tá? Vamos lá. Cadê vocês? Onde é que vocês estão? Estamos aqui. Tô perto do Gabriel. Tô perto do Gabriel também. Tá, vem pra cá onde eu tô. Cadê vocês? Eles estão em cima da montanha, Cole. Estou em cima da montanha. Vamos lá, vem pra cima da montanha também. Deixa eu ver se eu consigo enxergar eles daqui. Infelizmente, minha render distance não permite. Na verdade, é a do servidor, porque a minha já tá no máximo, tá ligado? Galera, sabe o que seria bom? Não usar nenhum tipo de máscara. Pra eles verem que eles estão ativados tudo. Aí ele já fica com medo, porque eu... Olha só, meu povo, essas coisas... O Stratic tá vindo aqui pra cima, é isso mesmo? Ah, ele não quer... Ele não vai ser... Ele não é louco, não. Relaxa. Então, vamos separar as causas agora, meu povo, porque a guerra vai começar muito em breve, tá bom? Vamos lá. Ó, qualquer coisa, chama no chat que a gente vai, fechou? Igualmente. Okay, boa sorte, hein, galera. Vamos ganhar essa aqui. Boa sorte. Nossa. Boa sorte. E aí, Cole, vamos? E aí, Johnny, já estamos em calças separadas, meu querido. Olha só. Você vai ativar tudo? Ah, já tô com tudo ativado, meu querido. Na verdade, eu nem preciso ativar muita coisa. Johnny, pra brigar, eu nem ativo nada. O que é isso? Suzano O? Aham, vou ter que ativar o Suzano O. Você acha que isso vai proteger? Ah, eu acho que sim. Ai, todos prontos? Todos listos, pode perguntar. Todos listos? Deixa eu perguntar. Porque eu não tenho interrogação. Organiza aí bolinho e a comida, qualquer coisa, viu? Pra você não... Tá. Deixa eu pegar um jutsu aqui. Esse aqui é o chakra. Vou pegar um fireball, não. Shibaku Tensei, meu queridão. Vamos lá, vamos ver como é que vai ser isso aqui, mano. Cadê galera? Tá todo mundo pronto? Cadê? Ninguém respondeu. Sim, Zayden, sim, Alexei, calma. O que tá acontecendo aqui, meu irmão? Eu acho que é por causa do Gabriel. O Gabriel tava com uns problemas. Gabriel está lagado e, pra ser justo, precisamos manter a pose aqui. Caramba, Johnny, esse Suzano aí, será que não vai lagar pros outros, não? Acho que laga pra quem tá bem longe, tá ligado? Ah, mas você quer que eu desative? Não, é bom ficar ativo. Pode ficar ativo, deixar lagar. ué, o Tenga X sei laga pra todo mundo. Eu só tô testando os poderes aqui, Cole. Que isso, meu irmão? Ô, Johnny! Não, foi eu? Johnny, você está usando o seu poder do próprio amigo. Foi sem querer. Eu usei pra lá ainda, Cole. Ele veio pra trás hoje. Vou escrever Johnny burro.
Johnny Desculpa. Burro. Vou falar pra ele. Desculpa. Coitado, ele vai correr pra água, mas não vai apagar, não vai apagar. Meu Deus do céu, gente. Desculpa. Que desculpa, complicação. Mano. Você é burro, Johnny. Eu sou mesmo. Ah, eu caí no fogo também! Não, agora, com burro, né? Porque, meu queridão... Ah, meu irmão, foi sem querer, apertei o botão errado, velho. Tem que quebrar aqui, eu vou quebrar a cor. Pronto. E eu, como é que sai de mim? Vai lá na água, o pessoal tirou da água. Não, o Gabriel nem foi na água pra tirar, eu acho que sai sozinho, ó. Mas tá tirando dano? Aí, sai sozinho. Ah, tirou bem pouquinho. Tirou bem pouquinho de dano, deixa eu comer um pouquinho. Não prejudicou você. Mas vamos lá, Co. Então tá, então... Vai. Go. Vou falar go. E a estratégia, Co, fala logo, vamos lá. Ah, a estratégia eu não sei, eu sei que eu vou usar poder, Johnny. Cuidado! Fala aí, Co, deixa eu ir atrás de você, filho. Olha lá, Johnny, fica atento. Nossa, já foi atingido por um rasinho de shuriken aqui, velho. Cuidado aí, Johnny, cuidado. Calma, eu tô ativando meu sussurro no ovo. Cuidado! Acertei um ali, velho, burro! Ah, o Rick tá vindo em cima desse aqui. Pera. Eu vou usar meu Tsukuyomi, mano. O primeiro que eu ver aqui... Caramba, é muito Susanoo! Tem um Susanoo verde. O seu não é o verde, né? Tá soltando uma bola de fogo. O seu é azul, né? Olha o No aqui. Eu sou verde. Olha o No aqui. Cuidado, você não confundir, hein? Tem que ficar atento, hein? O Noa? Tá aqui o Tsukuyomi no Noa. Cuidado do Noa. Tá aqui o Tsukuyomi nele. Tá, será que acertou? Acertou, ele tá tomando. Tem que ter acertado. Por algum motivo ele tá aqui, ó. Ele tá vindo pra cima de mim. Fica atento aí. Gabriel caiu. Tem que ficar atento. Mano, já começou a destruir todo o cenário, velho. Pera aí, deixa eu... gasta muito chakra com Rasengan, Shuriken. Tá, vou usar o Shubaku Tensei pra ver se suga. Pra ver se suga os poderes, vai. Usei. Eu vou fugir. Olha lá, tá sugando poder. Todos os poderes que eles estão tacando, tá sugando pro Shubaku Tensei, ó. Nice, Cole. Boa, jogou muito. Tá, deixa eu dar uma olhada aqui. O meu é ocular, eu não preciso soltar coisa muito grande pra coisa não. Fica atento. No menino. Eita, bexiga, o que foi isso? Que poder é esse, meu irmão? É o Zayden. Eu tô focando nele aqui, ó. Tá aqui o Tsukuyomi nele. Que poder é esse do Zayden, mano, que faz isso? Ele tem estilo raio, não tem? Ó, pior que... Tô tentando acertar ele, mas eu acho que o Susanoo é forte. O Rig foi no meu Amaterasu. Eu tô acertando o Rig aqui. Eu dei uns tapas no Rig, quem tá morrendo? Caraca, você quase matou o Rig, corpo! Foi, fica atento. Mano, eu tô forte, eu tô dando, tipo, muito dano, velho. Ele deve ter usado o bolinho dele. Deixa eu ver, tem outro aqui, esse aqui é o Static, ó. Fica de olho na vida, Cor, cuidado. Meu Deus, um montão de meteoro caindo, Cor, o que é isso? É seu poder? Não, meu poder é bem mais destrutivo que isso, filho. Isso, mano? É do Zayden, mano, que merda é essa? Eu tô tentando soltar o jutsu aqui dele. Olha, o Rig virou uma cauda, pô. Eles podem? Você não tirou dele? Acertei o No aqui, quase que eu matei ele, mano. Eu dei uns tapas nele e vazei de perto por conta dos meteoros. Fica atento aí, Johnny. Nossa, gastei um bolinho à toa, velho. Tá, eu acho que deu uma lagada bem de leves. Mano, tá lagando muito esse jutsu. Esse jutsu das pedras tá lagando muito, tá lagando com uma beleza. Eita! Meu Deus, tô pulando que nem uma perereca aqui, meu. Tô matando meu limbo, velho. Tô matando meu limbo. Tá aqui o Tsukuyomi aqui no Rig, mano. Tentei soltar um jutsu aqui pra ver se vai. Mano, tá lagando muito, pô. Tem que tomar cuidado pra algumas pessoas não acabar morrendo. Eu tô ligado. Eita, bexiga, tão soltando um monte de jutsu em cima de mim. Já tá na hora. Ô, Johnny. Tá aqui. Cole, o Rig tá morto. Morreu? Tá. Rig morreu? Nossa, tô sendo focado, calma. Tá, vou fazer o seguinte, Johnny, se afasta deles. Tenta se afastar deles, que agora eu vou prendê-los. Eu vou prender eles e vou usar o poder. Só vai, moleque. Tô longe daí, Cô. Avisa no chat, avisa no chat pra afastar. Eu vou focar pelo menos um aqui. Falei, vaza. O Alexei tá aqui ainda. Não posso usar com o Alexei aqui. Senão o Alexei vai ficar preso também. Opa. Falei. O Alexei tá aqui ainda. Vai, Alexei. Vaza, Alexei. Ó, o Alexei. Mano, vamos prender o Zayden. Vai, o Zayden tá pra lá. Cadê o Zayden? Já solta, Cole. Tá aqui? Soltei. Pronto, nem tô perto. Tengai Shisei. Soltei o Tengai Shisei. Vai chegar. É o meteoro, o Tengai Shisei? É o meteorozão. Ah, beleza. Vou prender mais uma vez. Cole, eles estão saindo da neve. Não é pra sair da neve? Não pode sair da neve. Eles estão correndo muito. Nossa, eu acertei alguns aqui com o Tsukuyomi, mas não deu muito certo,
funciona. Deixa eu até com umas bolas. Ó, o Tenka Shinsei chegando, o Tenka Shinsei tá chegando. Ó, eu acho que eu vou fazer aquela destruição. Na hora que o Tenka Shinsei chegar no chão, eu uso o Shura Blast. Cadê os moleque? Cadê os moleque? Não sei, Cole. Tá tudo aí na frente. Meu Deus, o meteoro aqui! Ah! Tô tentando acertar a estática aqui. O Rig tá aqui comigo. O que que eu faço com ele? Pode matar. É o Rig que tá... É aquele ataque de areia, sabe, pô? Nossa, filho da mãe, tá com raio em mim, mano. Nossa, você não tá atingindo, pô. Me dei. Pera aí, fica atento. Acertei o static ali. Calma. Caraca, o microfone tá ruim. Ok? Tô com o Rig, tô com o Rig. Eu tô com o static aqui. O static, ele tem parte do poder da Biju, mano. Então tem que ficar atento com ele. Cadê o Noah? Tem que ficar atento com o Noah também. Tá aqui o Discovery no Rig. É ele mesmo. Posso finalizar já o Rig? Tá morrendo. Finaliza. Pô. Pode matar. Pode matar. Tranquilo. Beleza. Tô indo atrás. Tá achando que vai fugir, mas não vai fugir não, Cole. Cadê? Eu vou prender o Static aqui. Vou prender o Static. Tô nem vendo. Acho que eu prendi aqui. Deixa eu ver. Aqui. Vou matar ele aqui. Tá preso, tá preso. Virou uma cauda, já tá se desesperando, Cole. Virou o Shukaku, Cole. Que isso? Não consegui matar a estática dele. Você me prendeu! Johnny, vai batendo aí. Caraca, Cole, o estático tá na minha frente. Tão tacando o Biju Dama, fica atento, é meu Rig, irmão. É eu vou tacar o Discord no Rig. Pode tacar. Nossa, Cole, ele tá dando muito dano com o Biju, velho. Fica atento, Johnny, fica atento. Até agora, ainda por enquanto, não levei dano, eu tô de boa. Não tô conseguindo focar no Rig. Tá difícil. Tá aqui, eu descominei. Tá levando dano. Cole, é agora. Cadê? Não tô conseguindo encontrar ele. Vai, Johnny! Amaterasu. Soltei o Amaterasu nele. Calma, não deu certo. Boa. Tô acertando ele, tô acertando uns golpes nele. Acabou meu chakra, Cole. Vou ter que recuperar. Ah, ele tá soltando areia de ferro. É isso, Johnny. Areia de ferro muito destrutiva, então, mano. Foi o que eu falei. Eu tive que recuar. Tive que recuar por conta que eu tô... É, tô sem chakra, Cole. Tô tendo que comer aqui. Tem o Noah aqui também. O Alexei tá brigando com o Noah. O Alexei tá indo direto com o Noah. Cole, sabe que eu sei porque eu não tô morrendo? Por causa do Susanoo tá defendendo muito, velho. Boa. Eu não tô nem usando o Susanoo. Esse já tá no modo supremo aí, né, meu querido? Ali, deu. O Stat aqui. Ai, quase que eu matei, mano. Nossa. Tô recuperando meu chakra, Cole. Vai demorar um pouco, velho. Beleza. Muito, velho. Tô tomando cuidado aqui. Pior é que tá muito complicado, mano. Tá muito complicado. Eu não sabia que o Rig podia usar o Shukaku, não. Cadê? Alguém já chegou a morrer? Alguém já morreu aqui? Não, ainda não, Cole. Cadê? Deixa eu... Ali, ó. Ok, pronto. Vou atrás. Tem um pessoal fugindo aqui. Vamos no Zayden. Vai no Zayden, Cole. Nossa, pior que tá lagando. Olha lá, Alex, você começou a combar o Static. Nossa, na hora que eu consegui focar o Zayden, mano, ele fugiu. Vai, ele tá focando o Static. Eu acho que o Gabriel caiu. Cadê? Aí, acabou o chakra do Static! Acabou o chakra do Static! Vai, Alex, o Alex tá monstro, velho. Cadê? Eu vou focar o Static. O Noah morreu! Porra! Já tiramos mais forte. Tem o Static aqui ainda. Eu vou focar o Rig. Tá louco ali, mano. Opa, pera aí, vou comer um bolinho. Que tiraram 3 mil de vida meu. Alguém tirou 3 mil de vida minha, mano. 3 mil, Cole? Não é muito... 3 mil. Gabriel voltou, beleza. O Noah tá aqui. Por que que o Noah tá aqui? O Noah já morreu. O Zayden. Tô focando no Zayden. Nossa, Cole, eu tô lutando sem o Sharingan ativado, mano. O Sharingan tá no Zayden. Avisa o Noah que ele já morreu. O Noah já morreu. Morreu, acabou. Peraí, o Zayden tá forte, hein, mano. O Zayden tá enchendo o saco, né? Ele também não é pra menos. Ele é um tirra. Tentei acertar ele ali, mas tá meio complicado de acertar. Boa. Peraí, deixa eu avisar o Noah. Pronto, já avisei, Cole. Ai, vou morrer, Cole! Quase, velho! Alguém me tirou 3 mil de vida, Cole! Ué! Como que o Johnny... Como é que ele não morreu? Já avisei que morreu sim. Mas ele falou que não morreu. A gente viu no chat, não tava lá no chat? Apareceu. Filter World. Ele morreu sim, velho. O Zayden tá morrendo, Cole. Então vai, vamos atrás do Zayden. Vem aqui comigo, eu tô aqui com ele. O ruim é que eu não consigo focar, Johnny. O ruim é que eu não tô conseguindo soltar o...
Tsukuyomi dele, não tá acertando, velho. Mas é meio complicado, porque o Tsukuyomi é um jutsu mais direto. Ele tá correndo, ele tá correndo. O ruim é isso, mano. Os caras correm muito. Nossa, velho, tá difícil, hein, Cole. Beleza, consegui acertar ele. Parece que tá morrendo, Cole. Tô tentando acertar, mas tá complicado. Na vida, e o Gabriel full lagado, meu irmão. O Gabriel tá muito lagado. Nossa, tá difícil. Ixi, acertaram o jutsu de fogo. Tá morrendo, bichinho. Se o nosso tá lagando. Nossa, ele se defendeu aqui, Cole. Como ele se defendeu, mano? Eu vou ele soltar. Eu vou soltar outro Shibaku Tensei pra parar de ficar. Vou sugar todos os poderes, vai. Vai, Cole, solta outro meteoro, vai. Tá. Meteoro, Johnny, tá Johnny, tenta se afastar deles que eu vou tentar prender. Eu acho que estão. Olha, tem dois atrás do. O Stat que tá atrás do Alexei. Vamos lá atrás do Alexei. Vamos, cadê? Vamos lá. Meu Deus, o Alexei tá sozinho, velho. Nossa, tão focando no Alexei, porque o Alexei ele dá muito dano. Meu que. Não, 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 vai morrer. Um foi, quase morreu ali, você viu? Não, não vi. Vou no estático, pô. Vem comigo. Mano, o pior é que é muito lagado, velho. O ruim não é isso aqui. É pra focar, ele fica pulando, velho. É meio difícil, mano. Aí o Zed tá chato, hein, mano. Meu irmão, deixa eu tentar focar aqui no. E aí, Cole, o que você vai fazer, mano? A gente precisa não de um. Sei, velho, massa, não velho. Sei, mano. Mano. Ó o Noah aqui. Vai no Noah, Cole. Ele disse que não morreu, mas vamos matar logo ele, vai. Vai no Noah, velho. Vai no Noah, Cole. Não, quase soltou um meteoro, você nem avisou, velho. Foi mal. Meu Deus, quase eu morri, velho. Começou a dar dano ali. Horrível. Mano, tá tenso. Nossa, o Rick tá soltando umas areias de ferro, velho. Essas areias de ferro do Rig é muito chata, mano. A gente pensa que eles estão... Foquei, agora é minha. Agora é meu. Agora ele é meu. Agora ele é meu. Foquei ele. Focou quem? Conseguiu focar? Foquei o Rig. Consegui focar. Vai. Nossa, esse meteoro caindo aí. Gente do céu. Tá morrendo. E o meteoro caindo. Pera. Eu tinha focado em alguém. Tá morrendo. Tomou... Vem. Beleza. Vem. Foquei no aqui, foquei no aqui. Quem é o verde? O verde é você? Ai, o Rick tá virando um chucaco, velho. Eu sou verde, Cole. Relaxa. Ai, mano. Ô, Johnny, pior que eu tô focando em você também sem querer, mano. Nossa, eu tô focando no Johnny sem querer, meu irmão. Cuidado, deixa ele matar, hein, Cole, velho. Sim. O pior que eu tô com muita força, meu irmão. O chucaco tá morrendo. Nossa, tô batendo aqui só por bater. Eu acho que eu acertei, hein? Mano, eu não tô conseguindo focar, velho. Esse é o problema, meu irmão. Nossa, essa luta vai se estender demais, mano. Nossa, velho, meu Deus, o Rig tá. Começou a nevar agora. Provavelmente o bolinho dele já acabou, porque o Rig foi o que. Ai, tá morrendo, Cole, vem comigo! Pera aí, que alguma coisa tá me prendendo. É o Rasen Shuriken, alguém também me prendeu. Que poder que é esse que tá prendendo? É o de areia que o Rig coloca no chão e segura, Cole. Ah, é tipo um caixão de areia, tô ligado, tá? Olha lá, o Rig tá fugindo. Não deixa fugir, não. Você é meu, meu queridão. Aí, Cole, ele aqui, ó. Vai. Pelo menos um. Ó, tem gente comendo bolinho. A parada é, acabou o bolinho, ferrou pra eles. Ferrou pra eles, sim. Calma. Tô focando, Cole. O Rig, ele só tem ramen. Pelo que eu tô vendo, Cole, o Rig só tem ramen. Então, é mais coisa. Nossa, eu vou morrer, Cole. Quase eu morri, Cole. Tô com 8 bolinhos ainda. Olha, ele tá. O Noah focando no Gabriel, que tá lagado. Que pilantra esse Noah, mano. Mas o Noah já deveria ter morrido, né? Há muito tempo já. Eu não sei, eu não entendi o que foi que aconteceu. Apareceu no chat que ele morreu. É, mas fazer o quê, né? Depois a gente dá uma olhada nisso depois, né? Mas vamos lá. O Zed tá me focando aqui junto com o Rig, velho. Tá meio difícil. Mano, eu tô querendo prender eles de novo. Tô querendo prender eles de novo pra forçar, tipo, ele gastar todos os bolinhos dele. Especial 30 minutos Naruto Guerra. O Static tá pra lá, vou prender ele, Morreu! Rig vai morrer! Morreu! Rig morreu, Cole! Rig morreu! Matei. Boa! Matei o Rig. Boa, vou prender o Static. Cole, solta aquele negócio que prende todo mundo. Vai, pode soltar. Aqui, soltei, mas boa. Não veio ninguém, não puxou ninguém. Nossa, não puxou ninguém, o Static tava por aqui, mano. O menino tá aqui comigo, velho. Qual o nome dele? O Zayden. Cadê? Nossa, essa nu, é neve. Falando que eu até esqueci, areia. Quero focar, agora foca o Zayden agora.
É, o Zeno tá com esse fusão no dele chato, velho. É só você pra matar ele mesmo, hein, Cole. O meteoro não funcionou aqui não, Cole? Eu vou usar, ter que usar um negócio pra prender o Zayden. O problema é eu tenho medo de prender vocês. Relaxa, pode prender, eu tenho bastante bolinho, Cole. O deles que tá mais escasso, entendeu? Ó, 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 aqui, tá focando o Gabriel. Não, o Noah matou o Gabriel, Cole. Nossa, só porque o Gabriel tava lagado, velho. Nossa, ele focou o Gabriel. Ladrão. Tô focando o Noah. Tô querendo prender, tô querendo prender. O problema é que se eu prender, pode ser que ferre pra vocês, entendeu? Porque o Alex aí tá todo mundo aqui, tá todo mundo aqui, então, limita, ó. Não limita, você tá limitando muito seu poder, velho. E sim, mas o meu poder é grande, pode afetar vocês também. Relaxa, velho, o que importante é você vencer também, velho. Calma, calma, calma. Tô focando o Noah, velho. O Noah é o mais vazou. Forte, eu tô indo em cima dele. Eu quero que o Noah fique sozinho. Se o Noah ficar sozinho, ele tá ferrado. O problema é que ele tá... Nossa, eu tô sozinho contra dois aqui, mano. O Zayden tá muito chato, velho. É o Susanoo dele, mano. Susanoo dele tá enchendo o saco. Ai, meu irmão. O problema é que... Eu vou soltar outro... Tem Gash C. Soltei. Tá vindo aí, Johnny. Tá vindo aí. Aí em cima. Tô vendo, tô vendo. Eu tô distraindo o Noah. Relaxa. Soltando os poderes aí. Tô indo atrás. O Noah deve tá morrendo, Cole. Eu tô indo atrás dele. Ó o Zayden. O Zayden tá correndo muito. O Zayden tá correndo muito. Quem tá com a espada? O Alexei tá focando o Zayden também. Vai lá com ele. Se eu morrer aqui é porque, mano, ele tá muito forte, velho. O problema é que ele pula demais o Zayden, mano. Beleza. Noah vai morrer, Cole. Uma hora ele morre. Tá, vamos lá. Será que o Zayden tá com pouco bolinho? Noah vai morrer! Ah, tomou bolinho, velho. Tá, vamos fazer o seguinte. Vou tentar puxar, Johnny. E aí, o que você acha? Não sei, puxa aí, mano. Eu tô lutando aqui. Lagou, Cole. Eu não sei se eu vou morrer, velho. Nossa, lagou muito, Cole. Dá, vai, fica pulando, fica pulando. Só sei que o Noah tá morrendo aqui já, mano. O Noah tá aqui. Prendi o Noah, prendi o Noah. Prendeu? Aonde? Eu pior que eu não sei onde é que você prendeu, Cole. Ah, lá atrás, tá. Tô indo, tô indo, tô indo. Matei, matei. O já foi. Matei o Noah. Prendi o Noah e matei. Foi. Agora só falta o Zayden. Vamos prender o Zayden. Vou tacar ele no Discoyama. Pronto, taquei, Cole. Taquei no Discoyama. Tá, pronto. Vamos prender ele todo mundo junto. Vem cá. Vou prender ele também. Vou usar meu poder prende, de prisão. Prende. Aqui, peraí. Vou soltar aqui, ó. Soltei. Boa. Pronto, agora é só matar. Vai. Eu tô batendo, Cole. Não sei se tá dando certo, Cole. Vai morrer, Cole. Tá lagado, meu irmão. Tá lagado, bota ele. Ah, velho, ele fugiu, velho. Fugiu não, tá aqui ainda. Tá morrendo. Morreu. Vai morrer, Cole. Foi. Hashtag a Katina. Aê, meu irmão. Mano, que batalha insana, meu irmão. Johnny, surreal, mano. Eu falei pra você que os meus poderes de Rikudou ia ajudar muito nessa guerra. A gente prendeu esses caras aí e vencemos todos, meu irmão. Vencemos muito. Agora muito só falta o Alexei. Chama o Alexei pra Alexei entrar em calma. Eu mandei ele entrar. Caraca, ganhamos, velho. Ganhamos lindamente, só aproveitaram da situação do Gabriel. Chama o Gabriel também pra cá. Meu irmão, que negócio tenebroso. Tava forte, meu queridão. Ai, esse poder é apelo de novo. Meu amigo, hein, Cole? Que batalha, hein? Eu vi ele focando, Alex, a gente foi lá te ajudar. Pô, e tal. Galera, olha esse cenário, meu povo. O cenário da vitória. Isso aqui é realmente uma guerra, Naruto. Uma guerra. Isso foi um verdadeiro Naruto Guerra. Ô, Cole, sabe o que aconteceu? Eu foquei o Noah, por quê? Porque ele aproveitou que o Gabriel tava lagado e matou e me o Gabriel. Focou, mano. Ele me focou também. Nossa. Porque o Gabriel tinha saído do servidor, tava eu sozinho. Aí eu percebi. Teve uma hora que eu percebi que o Alexei realmente ficou preso, realmente ficou sozinho. Meu irmão, galera, eu quero que vocês vejam a visão da vitória em todos os lugares. Então o Johnny tem a visão dele, tem a visão do Alexei, tem a visão da Gabriel. Vê como foi a visão do Gabriel, que eu queria entender o que foi que aconteceu com o Gabriel, gente. Porque o Gabriel, tipo, lagou mesmo, entendeu? Nem sei se o coitado conseguiu gravar a parte dele. Mas enfim, meu povo, uma guerra vencida. E que vem as próximas. Meu amigo, a Akatsuki reina, não tem como. Já vou colocar aqui no chat aqui, ó. Pra você ter noção, Cole, o Gabriel ficou a mais da metade fora, a gente ainda ganhou. E a gente ainda ganhou com um a menos. Ah, peraí, mas se a gente for parar pra ver, eles também estavam com um a menos, né? Não tava, não. Cara. Não, eles tinham quatro pessoas, eles iam ficar com um a mais. Ainda, né, um que era o Cyrus. Um a mais. Ah, é verdade.
morri pro Coco, eu tava no meu nível. Como assim? Eu não tô no meu nível. Como assim no nível dele, fi? Mano, ele quase morreu pra mim, velho. Eu usei daí. O Noah foi rapidinho, fi. O Noah foi rapidinho, rapidinho. Eu prendi ele, morreu. Ele nem tinha mais bonito. Foi o único que não foi honesto. Ele tava aproveitando que tava batendo. É. Ele aproveitou do Gabriel. Ele aproveitou. Mano, mas eu aproveitei do meu poder nele também. O Noah morreu. O Noah morreu e voltou ainda pra batalha. Ele morreu e voltou. Você viu, que ladrão? Eu vi. É, então, foi isso que eu fiquei em dúvida. Foi pilantra ele, foi pilantra. Mas, ó, galera, dá uma olhada, vê como é que foi a visão de cada um nessa guerra, porque o negócio foi mais louco do que vocês pensam, mano. Foi muito divertido fazer esse Naruto Guerra. Especial 30 minutos. Quem meu sabe... Amigo, que batalha. Outra Naruto Guerra. Quem sabe aí, né? Vamos ver. Quem sabe aí a gente faz outro. Vai depender muito do like de vocês, tá bom? Então vamos lá, cada um pra sua cala aí, vamos despedir da galera aqui. Meu Falou. Amigo. Tchau, Falou. Gente. Vai. Mas, enfim, meu povo, esta foi... A guerra de Naruto Guerra, meu povo. Estamos mais fortes do que nunca. Vencemos a guerra aqui com muito êxito, meu povo. Ninguém conseguiu bater de frente com nós, porque nós temos os melhores poderes, né? Com o Faraó se tornou o Rikudou, e daí a vitória já estava garantida, né, meu povo? Mas olha só, queria falar pra vocês que este vídeo e esta série vai ficando por aqui. Espero de verdade que todos vocês tenham curtido. Quem gostou, deixa o like, porque é extremamente importante, tá? Não esquece de passar no canal todo mundo, ver como foi a visão de cada um, porque esse Naruto Guerra foi o melhor de todos, meu povo. Pode vir outro por aí mais pra frente, quem sabe, né? Vai depender de vocês. Mas é isso, Babatumba, o Faraó Rikudou. Voltará pra tumba. Valeu, falou! Eu!